And I need your love, I need you here with me. And I don't care about much else. And I know it's hard for 5 million reasons, but I don't think I could wait. When I'm feeling your love, it's like a wind that blows. I can't give up and I can't let go. I won't give up, I won't lose. When I'm broken down and I'm bruised, I'm gonna give myself back home. I can't sleep by myself. And my poor old heart's in 5 million pieces. Now I'm asking for your help. When I'm feeling your love, it's like a wind that blows. I can't give up and I can't let go. I won't give up, I won't lose. When I'm broke, when I'm feeling your love, it's like a wind that blows. I can't give up and I can't let go. Do meu caminho que me guia e me dá as direções.
sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. Caríssimos irmãos e irmãs, caríssimos amigos Ednei e Tatiana, a palavra de Deus revelou-nos o mistério do matrimônio e a dignidade do amor conjugal. Manifestai, pois, agora diante da Igreja a vossa intenção a esse respeito. Viestes aqui, Ednei e Tatiana, para unir-vos em matrimônio como sacramento de Deus. Por isso eu vos pergunto, é de livre e espontânea vontade que o fazeis?
abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio como sacramento diante de Deus e de sua Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Ednei, te recebo, Tatiane, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Bem, meu amor, eu estou alguns dias pensando o que escrever em meus votos. Aí eu decidi falar um pouco da nossa história. Seria a melhor opção. Dia 10 de junho de 2018, nosso dia 10, saí ao seu encontro sem ao menos imaginar o que me esperava. Chegando lá, eu fui surpreendido por uma mulher linda, com um sorriso sincero e apaixonante. A sintonia foi tão grande que ficamos no restaurante até fechar as portas. Passamos a semana inteira nos vendo, todos os dias. E foi uma sequência de coisas boas: sua companhia, sua determinação, uma mulher inteligente, autêntica. Estar me casando com você é um privilégio que Deus me concedeu. E eu espero estar ao seu lado até ficarmos bem experientes, continuando sendo eternos jovens. Você é a minha melhor companhia, meu amor. Te amo a cada manhã e acordo cada dia mais apaixonado. Eu, Tatiane, te recebo, Ednei, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Desejo que você não seja sempre o mesmo. Eu quero que você se reinvente, que você ouse, que você voe, que você sonhe e que nosso amor sempre se adapte. Que bom que você chegou, lindo, loiro, meio ruivo, alto, alegre, otimista. Que nobre alegria ter você como meu amor. Que Deus e Nossa Senhora estejam sempre presentes no nosso elo de amor. Que na adversidade a gente se adapte. Que nas mudanças a gente aguente o processo e se reencontre. E que no dia a dia o amor, em uma de suas formas, esteja sempre presente. Gratidão a Deus por nossa família, pelos dois tesouros que você trouxe para a minha vida. Meus filhotes de coração, o Bernardo e o Otávio. E pela jornada com nosso anjinho, que está lá no céu. Por fim, quero fazer um pedido especial a Deus. Que sejamos agraciados com a bênção de termos nosso bebê. Que nossos corações nunca desatem. Eu te amo.
Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos proceder agora à bênção e à entrega das alianças. Deus abençoe estas alianças que eides entregar um ao outro em sinal de amor e de fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja em nossos corações e o Espírito Santo nos enriqueça de seus dons. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide agora em paz e o Senhor os acompanhe.
be loving you till we're 70. And baby, my heart could still feel less hard at 23. And I'm thinking about of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms, kiss me under the acreditar e mesmo assim aconteceu. A primeira vez que eu vi você, o vento pela rua assobiava um chamamé. A primeira vez que eu vi você, senti no teu olhar a luz bem tardecer. Aprendi a sonhar antes de adormecer, e a vida foi chegando de uma vez. E o amor se fez. Quem me dera ter você mais uma vez. E o amor se fez. Essas coisas só acontecem uma vez. Pois quando o amor se faz, a gente não esquece mais. Eu achava que não existia amor da vida. Você vem quebrando paradigmas, arrumando, bagunçando, bagunçando, arrumado. Agora que eu apaixonei, se vira. Sabe, eu sou seu. Coração bate fora da casinha. Sabe, eu sou seu. Eu piro no seu jeito caladinha. Sabe, eu sou seu. Coração bate fora da casinha. Sabe, eu sou seu. Eu piro no seu jeito caladinha. Sabe, eu sou seu. Coração bate fora da casinha. Sabe, eu sou seu. Eu piro no seu jeito caladinha. Só me ama, só me ama, fala nada. Me ganhou na calada. Fala nada, só me ama, fala nada. Me ganhou na calada.
E aí, vamos ali tomar uma? Aonde? No boteco ali na esquina de casa. Se eu acabei de terminar, se eu beber eu vou chorar e vou ligar. E vou, mas eu não vou beber. Vou, mas eu não vou beber. Foi bebê. Você, se não quiser, vai ter que ficar. Diz aí, eu vinha vidinha de e da outro moço pra essa sua boca de ressaca. Vai namorar comigo, sim. Vai por mim, igual nós dois não tem. Eu vim acabar com essa sua vidinha de viagem e dar outro gosto pra essa sua boca de ressaca. E o quê? Vai namorar comigo.
coração é teu e o teu é meu também. Vai namorar comigo, sim, vai por mim igual nós dois. Se reclamar, até vai casar também, com comunhão de vez. E o meu é seu também, vai namorar comigo, sim, vai por mim igual nós dois. Você vai casar também, com comunhão de bens. Coração meu, eu é meu também, vai namorar.